Eu pensei que
eu estou assistindo os vídeos coach na internet. Aqui, filho, aqui. Muito bem. Os senhores sabem que estamos nas férias. Mas eu pergunto a vocês: nós tiramos férias de Deus? Não, não, Senhor! Nós tiramos férias de Deus, crianças? Não tiramos férias de Deus. Porque Deus não tira férias de nós. Na verdade, soldados, você, querido, se apresente para as crianças, por favor. Olá, crianças! Essas crianças são tão educadas. Ai, eu fiquei até sem graça agora. Bom dia. Olhem de você. Eu estava te apresentando para as crianças. Ah, sim, é verdade, é verdade. Eu sou o soldado velho. E eu estou de férias. Eu estou muito contente. E muito lindo, deixa eu dizer. Muito obrigado. É, muito obrigado, muito obrigado. E essa é a... Você, aí, você. Crianças! Muito bem, muito bem. Senão você não vai se apresentar para as crianças? Crianças, eu sou o comandante deste pequeno batalhão. Eu sou formado em licenciaturas. Eu tenho o curso de bombeiro civil. E estamos aqui hoje. Obrigado, obrigado. Ok, aqui. Aqui, posição, senhores, por favor. Senhores, nossos exercícios de hoje são muito simples, muito simples. Vocês sabem, vocês com certeza já foram no rio, em frente ao mar. Por que que vocês são assim? Vocês sabem o nosso exercício de hoje? Sim! Eu estava falando que nós já vimos rios. Vocês já viram rios, não é verdade? Eu já vi na televisão! Vocês já viram igarapés, não é verdade? Vocês já viram baías? Já viram baías? Já viram baías? Isso! Existem mares. E existem oceanos, não é verdade? E existe no mundo. O mundo é como um grande oceano. E neste oceano estão as almas. Almas se afogando no mundo, se afogando no pecado. E o que que nós devemos fazer quando vemos almas se afogando no pecado? A gente deixa para lá, para não se afogar junto. É isso que nós devemos fazer, crianças? O que que nós devemos fazer? Ajudar! Ajudar, não é verdade? Ou como o próprio nome já diz, salvar vidas. O que faz o salva-vidas? O salva-vidas, Senhor, já está dizendo, salva-vidas. Muito bem, mas o que é algo mais conceitual? Mais conceitual? Se tiver uma pessoa morrendo afogada, o salva-vida vai e salva a vida. Um pouco mais explicativo. Aí o salva-vida vai lá na água, mergulha, mergulha, pega pelo pescoço, pelo cabelo, traz para a praia. Aí faz aqueles movimentos assim, jogará na boca para salvar a vida. É isso aí, é isso aí. Eu aceito, sua resposta foi assim. Soldado, nós estamos aqui de ouro. Eu tirei 10. Isso. Enquanto isso, eu quero que você pesque almas. Pesque vidas aí, viu? Pesque almas aí, por favor. Eu? De ouro, nós estamos monitorando tudo. Senhor. Mas esse, se houver alguma coisa aí, eu ia me afogar. Para os seus companheiros. Deve ter alguém em perigo e alguém. Isso. Vai ser um peixe grande me levar e eu engolido pelo peixe. Não tenha medo, homem. Vá, pesque, pesque almas. Eu já disse ao povo, não é, Senhor? Logo, filho. Cadê a voz? O peixe. Eu não pegarei. Nós serão os dois peixes.
O cristão sempre tem que estar de prontidão e não brinque com a água, não brinque com o pecado, você entendeu? Amém, não brincar com o pecado. Não brinque, isso. Mesmo que eu encontre algum peixe grandão. Não, só fica aqui de prontidão e chame reforço dos seus amigos. Não brinque, não brinque. É para mim não pisar na água. Oi, crianças. Oi. O comandante diz
essa água aqui é água do pecado. Que se eu não vigiar, eu posso ficar contaminada. Mas olha, o calor tá grande. Eu acho que se eu molhar só o pezinho, vai ficar contaminada. O comandante não tá aqui, dá pra me refrescar. Não é verdade, não acha? Uma praia na frente, né? Vou molhar meu pezinho, vou molhar meu pezinho. Gente, mas a água tá boa. Eu vou mais me aprofundar. O negócio tá bom. Ai, meu Deus! Senhor, me ajuda! O pecado me puxa! Senhor! Senhor, me ajuda, Senhor! Senhor, tem muito bicho, Senhor! Para de cantar, convidando os passarinhos pra louvar. A galera.
pode ficar brincando com o pecado? Sim, Senhor! Nós não podemos soltar. Fazer isso. O que, que você pode passar para as crianças com os seus erros que você teve hoje? Crianças, a gente aprende com esse jeito de mostrar para vocês que a toda desobediência, ela tem uma consequência. Se a mamãe disser assim, João, arrume seus brinquedos, depois faça isso, e você diz, ai, eu não vou, manda fulano de tal, ah, só manda eu, só manda eu. Você está sendo desobediente. E existem muitos e muitos motivos de desobediência. Então, o que, é que nós temos aprendido? Que nós devemos crescer sabedoria, crescer na palavra, crescer na graça, para quando você for um adulto, você ser um adulto nota mil, um adulto que seja exemplo. Mas você não vai ser exemplo só quando for adulto, não. Você pode ser exemplo sendo criança, sendo adolescente, sendo jovem. Então essa mensagem gostou para nós, que para nós adultos também, a palavra ela fala. Esse oceano que simboliza o mundo, existem vários tipos de peixes, existem vários tipos de pecado, mentira, contenda, falta de amor, prostituição, vícios e por aí vai. Vocês estão entendendo? Então isso foi uma maneira de mostrar para você, cuidado com a desobediência, cuidado com o pecado. O pecado, ele vem bonitinho se aproximando de você para fazer você cair, para você fazer você desobedecer. Vocês entenderam, crianças? Muito bem, posição, que agora a gente vai voltar. Vamos seguir no mar, mas a gente tem que remar com quem? Com Jesus. Podemos morrer nos sobrados do mar, Jesus.